senhores, tudo bem com vocês? Eu sou a Tia Gabi, estou aqui no Adote-me novamente, galera, cheio de novidades, não é mesmo? E eu consegui fazer o Shark, gente, ele chegou ontem, eu já consegui fazer Neon hoje, então deu muito trabalho, quero agradecer a todo mundo que me ajudou. E hoje a gente quer ver a troca, o que trocam por esse Shark Neon que chegou ontem, galera. Vamos ver aí as trades. E galera, antes de começar esse vídeo, deixa aquele like maravilhoso, não se inscrever no meu canal e compartilhar com seus miguxos. Comenta aí também o que vocês acham que vão oferecer por esse linducho. Eu acho que vão oferecer Renártica, Neon, acho que vai ser a melhor oferta. E vai oferecer Vaca, Neon também, Frost Fury Neon, eu acho que é isso, vamos lá. Cheguei aqui no Fervo, o server ele não tá tão bom assim, pelo que eu vejo, sabe? Não tem muito pet aqui, tipo aquele stop lá que os caras equipam e fica cheio de luz e gente aqui no meio. Então provavelmente eu vou trocar de server, porque esse aqui eu acho que não vai rolar. Recebemos a nossa primeira oferta aqui. E a pessoa já mandou, oh my god, tipo, meu Deus, não acredito. Então vamos ver aí, eita, não foi gente, não rolou não. Mas a pessoa falou, oh my god, tipo, foi mó engraçado, mas vamos ver. Então recebemos uma vaca luminosa, NFR, mano. Um unicórnio filhote, uma ladybug de ouro. Um dodô. Caraca, oferta boa, hein? Ah, e tem o pavão, gente, que eu esqueci de falar, né? Então a oferta aqui tá ótima, tá muito boa pela vaca, mano. Olha aí, ofertaram a vaca aí. Meu DP, mas beleza, eu não vou rejeitar nessa. Vamos ver aqui, recebemos um pinguim NFR. Um Frost Fury, pavão. E mais uns ADDs aí, ó. Legal, tá muito boas ofertas, viu? Mais ou menos. O da vaca tava melhor, com certeza. Isso é fato. É verdade. Olha, um ouriço, gente. Uau! FR, eu sei que esse pet é bem antiguinho aí. Bem procurado também. Um bat NFR. Tá boa oferta. Mas assim, eu não vou porque eu acho que são quatro lendários, né, gente? É outro naipe aqui. Tô me sentindo a rica. Sou rica! Já perceberam que o pessoal tá soltando os ovo alce aí agora? Tá vindo muita oferta com ovo alce. Mas aqui com certeza eu não vou, tá, gente? Com certeza. Porque até porque eu não gosto de brinquedo e tal, eu sempre troco. Enfim, não vou. Opa, opa, opa! Temos mais uma tartaruga R. E o que mais, jovem? Isso não, né? Poxa vida, a tartaruga tava lendo tanto assim? Aqui não, gente. Temos um pinguim dourado NFR, Frost Fury R jovem, um pavão, tem a baleia que é linda demais. E tem isso aqui, gente, me chamou a atenção, deve valer alguma coisa, eu nunca vi isso no jogo, mas deve valer algo. Só que eu não vou, gente. Olha a oferta da Princess. Então, olha, dois unidourado, um diamante, uma kitsune NFR, quatro dragão pra fazer um neon. Olha que bom, gente, a oferta aqui tá muito boa, tá válida. E olha esse leão, gente, esse leão é muito antigo, ele vale bem. Essa oferta tá assim, o leão deu um up na oferta que eu não vou nem comentar, mas eu não vou, gente. What? Olha aí, galera, um macaco NR, um shark recém-nascido e o que mais? É, só isso. Não vou, né, gente? Eu acho que não vale. Olha aí, galera, um porquinho adulto FR. Que fofa a oferta. Vocês estão prontas, crianças? Estamos, capitão! Oh my god, um corvo FR adulto, gente! É o primeiro pet antigo, assim, que eu vejo que vale bastante, sabe? Meu Deus, olha isso, eu tenho um pet que vale isso, gente. Oh my god, eu tô pirando. Infelizmente, eu rejeitei essa oferta porque eu não entendia de valores e eu achei que viria coisa melhor. Será que veio? Olha aí, que lindo, galera do céu. Macaco rei, eu não sei como que vocês falam, porque é um pet antigo, eu não manjo muito. Mas é um FR jovem adulto, galera. As ofertas estão assim, muito boas, tô chocada. Legal, gostei, gostei. Eu tô passada, chocada. Temos um dodô NFR, um dodô jovem R. É, realmente, tipo assim, ele saiu do jogo, vale. Mas como é o começo, aqui é o segundo dia e eu consegui fazer neon, acho que vale mais, né? Olha, um pavão NFR, uma poção de montar e só. Achei que ia vir mais, não vou. Olha aí,
aí, galera! Temos um Frost Fury NFR, uma corujinha, um leão guardião e um Metal Ox. É Metal Ox, tipo assim, pra mim, não gosto desse pet, mas a oferta tá boa. Vocês estão prontas, crianças? Estamos, capitão! Galera do céu, meu Deus, eu vou aceitar, Troller, venha pra mim, Troller, meu, se ela aceitar, eu vou, gente do céu, o primeiro pet assim, tipo, meu Deus do céu, ele vale muito, né? Oh my God! De moça, não me trole, que eu tô com o coração na mão. Pelo amor de Deus, não faça isso, pessoa. Não faça isso. Eu vou. Se ela for, eu vou. Gente do céu, e agora? Vai, não vai? Vai, não vai? Vai, não vai? Foi, galera! Não acredito, mano do céu! Antigo que eu tenho, velho. Eu não sei nem se é Shadow, se é Frost, não sei. Olha isso, mano. Que lindo. Eita, quase matei o pet agora. Gente, eu não acredito, mano. Eu troquei, eu nem sei se valeu ou não. Acho que valeu, né, gente? Olha aí, senta aí, príncipe. Ai, meu Deus, gente. Tô muito contente. Nossa, eu tô me sentindo muito rica nesse jogo agora, sério. Baby, let's go. Eu tô me sentindo muito rica agora. Olha isso, mano. Não acredito. Uhul. Galera, era pra ter 20 minutos de vídeo, mas, né? Como vocês viram, a oferta boa veio. Quando eu rejeitei o corvo, eu fiquei muito arrependida. Porque meus amigos falaram, mano, valia muito e tal. Mas, gente, olha isso aqui, mano. Olha isso aqui. Caraca, eu tô muito feliz. É o meu primeiro... Eu nem sei, eu vou pesquisar aqui. É... Frost Dragon, sei lá. Gente, muito obrigada. Então é isso, pessoal. Eu vou terminando o vídeo por aqui. É o meu primeiro pet, assim, é... Top, zero e tal. Muito obrigada pra quem assistiu até aqui. É, não se esqueça de deixar o like maravilhoso. De se inscrever no meu canal. Compartilhar com os seus miguxos. Eu tô muito feliz com o meu Frost Dragon. Eu sou rica! Sou rica! Brasil. Eita, quase morri ali. Muito obrigada, galera. Um beijo e até a próxima.